Henrique, a gente vem falando de computação em nuvem há quase 20 anos e durante o AWS Summit você apresentou tendências. Que estágio que estamos hoje na nuvem? Bom, cloud é algo tão grande, tão pervasivo e tem muitas... A abrangência de cloud é muito grande. A tendência ela evolui a transformar muitas áreas de negócio e organizações. Veja o caso nessa conferência aqui, a absorção de tecnologias de inteligência artificial por conta da nuvem, né? Ela vem evoluindo muito rapidamente. Imagina que os serviços de cloud no mundo inteiro vão dobrar, quase que dobrar, em 3 anos o faturamento total, né? O revenue das empresas, né? O que elas vendem para a cloud. Então, imagina, chegar a $1 trilhão, o que é maior do que qualquer coisa que a gente tenha no campo da computação, de infraestrutura computacional. Então, cloud não é uma coisa, ela é muitas coisas, e tem muitas tendências acontecendo, né? Existem coisas que vão forçar o desenvolvimento de cloud, e existem coisas também que criam certos desafios. A gente falou de desglobalização, por exemplo, que cria alguns desafios, mas em contrapartida a gente vê um grande desenvolvimento na modernização, na digitalização das empresas, na busca por inovação, na busca por transformar o modelo de negócios das empresas de acordo com as possibilidades e as que as tecnologias digitais oferecem, né? Então, cloud, ela evolui de maneira a transformar as organizações, a ser algo que não é mais algo que seria legal ter, é algo que é necessário ter, né? A gente fala que todas essas tecnologias disruptivas, como no caso, por exemplo, da internet, você não consegue imaginar um mundo mais sem a internet, não é verdade? E, da mesma maneira, você não conseguiria imaginar as empresas no mundo do futuro, nessas tendências, sem pelo menos uma boa parte da sua infraestrutura nesse universo de cloud. Você mencionou esse $1 trilhão, né? Quando a gente alcançar isso, como as companhias estarão e o que vai puxar essa tendência? Muita inovação, agilidade, né? Essa questão de você poder escalar muito rapidamente as opções que a gente tem na infraestrutura. Né, cloud, ela possibilita uma transformação de negócios também. Então, assim, a demanda maior é pela eficiência, pela redução de riscos, por exemplo, em aspectos de segurança, por muitas vezes por permitir o acesso a tecnologias que às vezes as organizações isoladamente não conseguiriam ter. Cloud, ela democratiza um monte de opções de tecnologia porque ela possibilita o acesso a essas tecnologias para empresas pequenas, por exemplo. E ela traz um novo tipo de segurança? Olha, ela cada vez mais acaba virando um padrão, né? Ela seta o padrão de segurança. Existe uma questão de responsabilidade compartilhada. As empresas, cloud é segura, mas a gente tem que usar ela de maneira segura. Então, se você, por exemplo, não faz a sua parte, você está implicando que, eventualmente, problemas possam ocorrer na parte de segurança. Cada vez mais, os provedores de cloud vêm evoluindo no sentido de trazer uma maior proteção de segurança. Porém, sempre tem um aspecto de que você tenha que usar aquilo de maneira segura. Né? A gente tem sempre essa responsabilidade compartilhada com a utilização e necessita de conhecimento, necessita de uma utilização adequada. Agora, Sérgio, olhando para os próximos 20 anos, como que você acha que esse mercado de computação em nuvem vai se desenhar? E ela estará tão ubíqua como é a internet ou um pouco mais atrás a eletricidade hoje? No Gartner a gente não faz previsões mais de 5 anos. Né? É muito difícil. Imagina que existem milhares de variáveis, é muito difícil prever o futuro. Mas
Eu diria que cloud, ela vai ser muito parecida com o que a gente entende hoje por internet, por eletricidade, né? A gente não imagina mais a nossa vida sem celulares, sem internet, sem essas coisas. E ela vai fazer parte desse conjunto de tecnologias disruptivas que ela é tão importante e tão pervasiva que ela acaba, de uma maneira ou de outra, estando presente em todas as atividades empresariais no mundo, né? A gente fala, por exemplo, de plataformas verticais de indústria. Aquela entidade que está fora, que trabalha naquela indústria, que não estiver utilizando essas plataformas digitais e serviços que muitas vezes utilizam cloud, elas vão ter começar a ter problemas, entende? Você acaba sendo obrigado a estar participando desses ecossistemas digitais. Então, é difícil dizer qualquer coisa há 20 anos, mas, mas o que a gente vê é que muito provavelmente, você vê, cloud já tem a 17, né? Muito provavelmente que vai continuar. Talvez de um outro jeito, talvez a inteligência artificial vai fazer uma parte tão fundamental desse modelo que vai ter uma outra cara, né? O que a gente vê é que não só a conectividade, mas a inteligência artificial vem evoluindo numa velocidade. Ainda a gente está na infância da inteligência artificial. Daqui a mais anos, daqui a 10, 20, 30, a gente vai ter computação quântica, a gente vai ter outras coisas que... E tudo se misturando, né? Como que vai ser essa fusão de nuvem, inteligência artificial generativa, computação quântica? Como que vai ser isso? É mais complexo, né? E às vezes mais simples também. Ninguém sabe, né? A gente tem algumas ideias, alguns modelos, existem algumas discussões sobre coisas mais distantes no futuro. Mas a verdade é que a nossa vida está ficando cada vez mais digital, né? Não dá para imaginar hoje um profissional ou uma organização que não esteja uma boa parte dela digitalizada, né? Então, a tendência é que isso vai ser, a gente fala, por exemplo, cloud computing vira computing, né? Vira só a parte essencial, assim, ninguém mais trata ela como uma coisa diferente, mas trata algo como, poxa, eu tenho energia elétrica, isso não é um diferente, né? É parte da minha, eu preciso ter energia elétrica para funcionar, né? Da mesma maneira que a gente vê essas tecnologias. Eu acredito que, assim como hoje, a gente utiliza as calculadoras para fazer contas, por exemplo, a gente não faz raiz cúbica de número quadrado, a gente às vezes nem sabe. A questão é a seguinte, a gente usa esses instrumentos como auxiliares, né? Cloud é um tremendo, poderoso instrumento, assim como a internet, para trazer opções computacionais para as organizações, cada vez de forma mais inteligente, mais eficiente, mais rápida. Então, ela vai acabar sendo... parte da existência dessas organizações, né? Ela não é... imagina o seguinte, às vezes a gente fala, poxa, mas isso pode ter um custo elevado, mas pera lá, a transformação, qual é o valor que toda essa coisa traz? Ela transforma a organização em si. Qual é o valor da nova organização nessa nova realidade, nesse novo contexto, né?